fala que às vezes sofreu. Não é pessoal, é só o efeito das mil. Nada me desculpa, mas eu gosto da bagunça que parece a minha cama, mas é minha vida. Se eu falo que tenho uma vida tranquila, mas essa rotina... Tá geral rendido, levanta a mão pro lado que esse beat é de bandido. Tá geral rendido, levanta a mão pro lado que esse beat é de bandido. Sempre tive o sonho de ser jogador, jogar bola e fazer vários gols, eu sei. Mas a vida não é assim, pra quem não tem dinheiro, a colheita é pra quem, eu sei. Mas também tá tudo bem pra mim, pois eu hoje em dia faço gol, sou MC. E a minha habilidade é fazer free, do campinho de barro pra granja com Mari. Eu sei que marihuana faz eu esquecer das coisas, e os polícia faz eu lembrar dela, daqueles alvejaram na viela, e quantos moradores que eles não estraçalharam na favela. Demorou. Eu também sonhei em ser jogador. É, só que agora o plano mudou. Eu falei pra minha mãe, na disciplina, não vou ser mais jogador, mas pode pá, eu sou artilheiro na rima. Minha mãe viu eu desenvolver, ela viu como o pretinho começou a crescer. Ela viu que quando o assunto era freestyle, no meio de campo eu tava volante, nem sou cantê. Aí ela viu que o gigante também vai chegar. Aceitei no ângulo e nem sou o Pogba. No meio de campo eu boto nós pra crescer. Eu acerto o passe, pique, iaia, tchurrê. Aí era assim que tu mandava um free, que ia chegar na granja com Mari. Eu também tinha o sonho da granja com Mari, mas eu aprendi a ser real antes do Madrid. Barulhos pra quem gostou das rimas do NLE Doprê. As rimas do Hate! Nosso menino pequenininho, 1 a 0 e tudo que vai! Bora! Se o tamanho é assim... Rapaziada, levanta a mão, rapaziada! É automático, levanta a mão! Batalha dos Estudantes, nossa favela ama! Eita caralho, eita que drama! Batalha dos Estudantes, a mais brava da cidade. É só tapa de qualidade, só tapa de qualidade. Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Demorou. Satisfação, ei, demorou assim, ó. Antigamente o sonho era ser jogador, agora eu tô investindo na carreira de cantor. Mas tu sabe que a ideia é de rua. O sonho mudou, mas a disposição continua. E é por isso que eu tô na luta. Você sabe, meu mano, pelo freestyle eu mato e morro. Minha referência é o MV, viu? Eu sou do DF Drill, soldado do morro. Taca a camisa aqui do PSG no debate. Taca a camisa do PSG pra ganhar do Hate, nem se trazer 3 craques. Vai levar do PSG, mano. Eu tô feliz. No caso, tu pode ser o puto, mas tu nunca vai chegar em Paris. Puto eu nunca fui, mete suas palavras pra falar comigo. Que eu sou igual a você, favelado e sonhador que tem um ombro amigo. Mas aí, tô te explicando, pode pá, que agora nessa fita aqui seja real. Você quer falar que é o artilheiro, mas o prêmio de artilheiro não vale nem o valor do meu passe, né? Mas cê sabe que eu transmito eficiência. Se a tiazinha da favela estiver prestando, eu vou ganhar o artilheiro, melhor assistência. Eu não sou técnico, mas cê sabe que agora você é um cuzão. Você é o canteiro, te joguei no canteiro de obra pra ver se você tem uma construção. Que você não rima nada. Você falou que eu sou da do morro, mas vou te explicar porque que nós é da favela. Você não é do DF, Freud não diz que a terra é plana. Aqui não tem morro, só tem viela. Fala com nós aí, sério. Mata! Mata ele, Gopi! Mata ele, chegou! Mata ele, gente! lá atrás, então você começa. É louco, cara. É louco. 4 rimas, 7. Aí, você vai matar ou você não vai matar? Mano, sério mesmo. Toda vez que toca um drill, a gente emana um ódio pra aquele verme maldito. Em outubro nós vamos mudar essa porra, mano. Em outubro, sério. Eu vou. Eu não apoio o Bolsonaro, que ele apoia o fuzil. Sai, Bolsonaro, do multicor do Brasil. Eu apoio o Bolsonaro, que ele apoia o fuzil. Sai, Bolsonaro, do multicor do Brasil. Uou, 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 uou. Nossa, René! Satisfação! Freestyle 3, 2, 1, pegou! Me jogou, no freestyle agora o hate voltou. Na levada eu vou ensinar, esse é o drill, esse é o flow. Me jogou no canteiro de obra, mano, você sabe o hate não perde. Me joga no canteiro de obra que eu nunca vou perder meu alicerce. Ai. Seu alicerce, mas pra mim você já fica no quase. Rimando contra o NLE, tá a perna tremendo, você já perdeu sua base. Faz tempo, mas você sabe que a sua mente nós grifa. Eu tô rimando aqui, jogador da base, olhado pela FIFA. Ai. Olhado pela FIFA, no freestyle agora o hate inicia. Pode ser olhado pela CIA, eu tô sendo visto pela CIA. No freestyle agora, meu mano, tu sabe que eu lanço um hit. Eu posso perder minha base, mas eu nunca desencaixo do beat. Cê tá olhando na CIA, tá olhado pela CIA. Tá achando que eu sou pelo CIA, nós não acaricia, só rima. Entendeu que essa é disciplina, mas cê sabe eu faço improvisado. Olhado pela CIA, então quer dizer que cê veio pro Caldeirão grampeado? Eu tô sendo observado, pela polícia, eu sou negro, é inevitável. Vocês sabem, meu mano, no freestyle eu evoluí. E no caso eu tô sendo mais investigador de livro que o FBI. Só que cê esquece que eu também sou preto, entendeu que eu faço free. Eles tão observando, agradeça, fica difícil quando começa a agir. Pra você mesmo, mas cê sabe que esse é o dilema. Deixa eles observando que eu sou um problema pra qualquer sistema. Mas essa é que é a diferença, meu mano, meu freestyle é a solução. O PM só vai agir quando ele vê os pretos em ação. Então é dessa forma, meu mano, no freestyle eu sou traiçoeiro. Eu não vou esperar o inimigo, eu vou atacar, dar o bote primeiro. Olha, você sabe que a rima é bacana. E se tiver batendo e nós chorando, eles falam que nós tu faz drama. Não, cuzão, mas sabe que essa é ação. Deixa eles agir primeiro, que eles vai ver quem aguenta mais na trocação. Vocês ouviram certo, esse moleque é monstro, por ordem de rima. Muito barulho pra quem gostou das rimas do hate! Diferentemente, bata os barulhos pra quem gostou das rimas do NLE Doprê! Só pra nós confirmar, sério, você é louco, é muito sonho depositado, nós nunca pode ir com esse peso pra consciência pagou, mano. Por ordem de rima, muito barulho pra quem gostou das rimas do hate! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do NLE Doprê! Levanta só uma mão e segura! Pra quem gostou das rimas do hate, só uma mão, certo, Caldeirão? Só uma mão, só uma mão, só uma mão. Pra quem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do NLE aí, quebrar. Para evidente. Doprê, certo? Nossa. Parabéns, Doprê.